O exército sírio tomou o controlo na madrugada desta segunda-feira da Sheikh Said, o principal distrito de Alepo, que tem estado sob domínio dos rebeldes anti-regime. As forças de Bashar al-Assad estão a poucos dias de conseguir o controlo total da cidade, depois de meses de bombardeamentos intensos pelas aviações síria e russa, prosseguindo uma ofensiva brutal que conta com o apoio do Hezbollah e das milícias treinadas pelo Irão. Segundo o Ministério da Defesa da Rússia, 728 rebeldes entregaram as armas nas últimas 24 horas, enquanto mais de 13 mil civis deixaram os bairros controlados pelas forças anti-Assad. Enquanto Alepo é reconquistada, Palmira está de novo sob controle dos radicais sunitas do Daesh, depois do exército sírio se ter retirado do sul da cidade. Mais de 10 mil civis abandonaram os bairros rebeldes de Alepo nas últimas 24 horas, informou esta segunda-feira a ONG Observatório Sírio dos Direitos Humanos.